Clubinho Honda apresenta Brincadeira em Lugar Adequado. Mais um lindo dia como super-herói do trânsito e da diversão. Qual será a diversão de hoje? Eu adoro jogar bola, me deixa fazer um gol hoje, deixa, por favor, por favor. Vou pensar, né? Você sabe que sou uma ótima goleira, né? Ué, não vai jogar bola com a gente, Tony? Não, Neco, hoje eu vou empinar a pipa. Eu pego, é minha, vou fazer gol! Neco, Tony, preciso agir! Zig, eu tava quase fazendo um gol! Ei, minha pipa! Neco, não é seguro jogar bola na calçada e correr atrás da bola assim. Assim como empinar pipa na rua também é muito perigoso, Tony. Venham, vou mostrar um lugar muito mais seguro para vocês se divertirem. Uau, que demais! Viu? Esse parque é muito melhor para brincar. Aqui não tem carros e nem gente passando para atrapalhar o nosso jogo. Além disso, sempre estejam com o adulto responsável quando forem brincar. Assim, se a bola fugir de novo, ele pode buscar para vocês. Ufa, não vou precisar sair correndo. Uhul, eu também consigo empinar pipa aqui. Sim, Tony. Quando forem empinar pipa, sempre procurem por lugares livres de fios de alta tensão. E principalmente, não usem cerol. Ué, por que não, Zig? O cerol é muito perigoso e pode provocar acidentes com motociclistas, ciclistas e pedestres também. Olha, uma pista de skate! Irado! Incrível, não é? Até esportes radicais como skate também devem ser praticados em lugares seguros, como essa pista. Na rua, somente carros e motos. E também deixem as calçadas para os pedestres. É muito mais legal brincar aqui mesmo. Tem muito espaço para correr. Quando voltamos para aproveitar o parque do nosso bairro? Agora mesmo, Neco! Opa! Uhul! Galera, vamos brincar com aquele pessoal. Com segurança, as brincadeiras ficam muito mais divertidas. Até a próxima, galerinha.